Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Salmo 47. Grande é o Senhor, digno de todo louvor, na cidade de nosso Deus, o seu monte é santo. Colina magnífica é uma alegria para toda a terra. Lá do norte do Monte Sião é a cidade do grande rei. Deus se mostrou em seus palácios um baluarte seguro. Eis que se une os reis para atacar juntamente. Apenas havêm atônicos de medo e estupor. Foge. Aí o terror se apodera deles. Uma angústia como de uma mulher em parto. Ou como quando o vento do oriente despedaça os naus de Tarsis. Como nos contaram, assim ouvimos na cidade do Senhor dos Exércitos. Na cidade do nosso Deus, Deus a sustenta eternamente. Ó Deus, relembremos a vossa misericórdia no interior de vosso templo. Como o vosso nome, ó Deus, assim vosso louvor chega até os confins do mundo. Vossa mão direita está cheia de justiça. Que o monte Sião se alegre. Que as cidades de Judá exultem à vista de vossos juízes. Relançai o olhar sobre Sião. Dai-lhe a volta. Contai as suas torres. Considerai suas fortificações. Examinai seus palácios. Para narrar-lhes as gerações futuras. Como Deus é grande, nosso Deus dos séculos eternos. É Ele o nosso guia. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Segundo dia da oração de Santa Catarina de Sena. Ó Santa Catarina, assim como tu abrandastes o coração de mil homens bravos, como leões, com a tua santa palavra da razão, assim te peço, Santa Catarina, abrando o coração de meus inimigos. Se tiverem pés que não me alcancem, se tiverem mãos que não me agarrem, se tiverem olhos que não me vejam, e se eles me virem, estarão acorrentados de pés e mãos, assim como viram Jesus Cristo pregado na cruz. A cruz de Jesus Cristo caia entre nós e responda por mim. Pai, vamos rezar um Pai Nosso, três Ave Maria, para que Santa Catarina possa nos ajudar e defender. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que Deus Todo-Poderoso nos abençoe e nos ilumine, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.